tal. Colocar na rampa do dinamômetro, né? Determinar a distância entre eixos. Tem essa referência que a gente deixa em paralelo com a roda traseira. Para quem é conectado um cabo na saída das velas, para determinar a RPM, né? Rotação do motor. Aqui é colocada a sonda para a gente poder captar a emissão de poluentes e determinar quando a moto está mais grossa, mais fina, para poder fazer um ajuste quando necessário. E agora ela está pronta para o teste. Só para performance, a gente consegue fazer um teste de rodagem com a moto, em vez de a gente ter que andar na rua, a gente pode simular, testar um teste de moto aqui, podemos medir a emissão de gases pela sonda, podemos regular as motos também que permitam fazer uma regulagem para a emissão de poluente, deixar dentro dos padrões. Então, assim, é uma ferramenta muito importante, entendeu? E ajuda bastante a gente, entendeu? Não é só direcionado à performance, a gente consegue, se um dia precisar, entendeu? Que não é bem objetivo hoje da marca. E mesmo numa moto zero, é importante passar ela no dinamômetro? Sempre que tem que fazer um teste de rodagem, para você ver câmbio, você ver se não tem um vazamento, porque mesmo na linha de produção, pode acontecer, às vezes, é uma peça montada errado, né? Então aqui dá para você saber, entendeu? Você fazer um teste, entendeu? Sem problema nenhum, sem poder arriscar, bem, entendeu?